É verdade que você já saiu pra jantar com o apresentador Geraldo Luiz? Jantar não, mas já almoçamos depois de uma gravação. Ok. Sim. Eu saio muito pra comer, vocês perceberam. Ela gosta de sair pra comer. Você, o que saiu na mídia que você teria dito que ele era um pouco devagar. Você queria que ele tivesse feito alguma proposta indecente pra você e ele não fez? Foi uma brincadeira que eu tava falando, que o pessoal falou, ah, mas por que você não ficou com ele? Eu falei, ah, porque ele é devagar. Mas é que realmente não rolou. A gente que não tinha química. Mas não rolou porque ele não quis? Não, não rolou porque não tinha química. Ele até depois me chamou, tal, depois, se eu queria ir, mas eu não fui. Não, acho que a gente não... Bateu santo. É, acho que tem que ter aquela coisa, assim. Alguma coisa. Do tchan. Quelque chose. E aí, Jorge? Ai, calor. Pergunta de novo, Luciana, que tem algum enrosco aí. Peraí, vamos de novo. É verdade que você disse que o Geraldo Luiz era devagar, certo? Certo, mas ele é mesmo. Certo, mas se ele tivesse tentado, você teria ido? Ah, não sei, do jeito que eu sou. Vai que se ele, né, chegava aqui no meu pontinho, tomava uma tacinha de vinho, eu me animava. Não você digo ia. Nunca, amor. Você ia ou não ia? Dependendo se ele me conseguisse, eu ia. Eu ia, se eu quisesse, eu ia. Você está solteira hoje? Estou solteira. Há perigo. Tô nervosa. Tá com vontade? O quê, mulher? Da última vez que eu fiquei aqui, eu tô até agora na seca. Mas o que, que você acha? O que, que tá acontecendo? Não sei o que tá acontecendo. Lu, me explica. Eu? Entendo. Não sei se eu tô escolhendo muito. Mas você tá escolhendo muito? Não. Porque não tá rolando mesmo. Mas tô com uma vontade. Tá com vontade, né? Opa. Logo, logo vai. Tô me preparando psicologicamente. Jorge. Coitadinha, tá... Tá nervosa. Tá com a vontade brava. Opa. Ai, ai, ai. Chega a sua... Eu tô falando que eu tô suando, me deu calor. Bom, é o seguinte. Tá abrindo os peitos aí, ó? Vai dar um vento. Tá calor. Geise, tem uma colega que trabalhava com você na escolinha, que era... A Cíntia Santos, que fazia a Índia Potira. Ela separou depois de muitos anos. Correu um boato que você teria sido o pivô da separação dela. Você ouviu isso? Eu não. Nunca ouviu falar disso? Ela separou? Pra mim, ela é casada com um menino aí. Você nunca ouviu disso, desse assunto? Você nunca ouviu esse assunto? Não. Então você, não, você foi o pivô da separação dela? Mas eu não tô nem sabendo que ela é casada. Jorge? Eu sei que ela é casada agora, ela tá casada, aliás. Jorge? Mas você sabe que ela é casada? Não? Agora eu sei que ela é casada, eu conheço mais dela. Mas se ela é casada, tá confuso como isso. Que eu fui pivô de uma separação? Se ela é você casada? Saiu com o menino? Esse você menino saiu com que menino? Que ela é casada? Não. Você sabe. Aliás, eu conheci o menino com ela, se for a mesma pessoa, né? Pera, vamos começar. Você sabe que ela era casada? Amor, ela é casada. Tá. Essa que é a questão. Ela é casada, agora isso ela sabe. Então, você conhece o rapaz, então? Sim, conheço. Conhece, verdade. Você pegou o rapaz? Não, não peguei o rapaz. Acho que eu nem lembro o nome dele agora. É um fortinho, baixinho. Ela não pegou o fortinho, baixinho. Não. Eu não tô sabendo já, fala tá a verdade. É, ó, esse, até esse porque rolo fortinho, aí... Até porque fortinho não é muito com amor, você, esse né? Esse rolo eu não tô sabendo, não. É, e fortinho é melhor você evitar, porque... Tenho, tenho traumas. Quando a gente fala em Geise Arruda, pensa logo em polêmica. E claro que nós separamos mais algumas pérolas dessa personalidade da mídia, olha só. Geise Arruda é sinônimo de polêmica. Ela virou manchete quando provocou Andressa Urach com uma declaração sobre o hidrogel. Horrível. Aliás, o livro da Andressa Urach, né, é super polêmico, até eu quero ler. Disse que a substância era usada por travestis. Será que Geise quis provocar Andressa Urach? A Andressa, ela tinha uma assessoria que já trabalhava já para causar, né, essas notícias, enfim. Agora que Andressa se converteu, será que Geise acredita na fé? Muitas polêmicas, Geise Arruda. Muitas polêmicas, até comigo ela brigou. Mas
tem uma em especial que as pessoas ficaram assim, achando que você fez pra provocar. O que que foi? Você falou que hidrogel era usado só por travestis. E a pergunta é, você falou isso? Não sei se foi com essas palavras, mas eu já dei uma entrevista sobre hidrogel. E foi pra provocar a Andressa Urach? Não sei se chegou a segura, ser... Segura, segura, segura. Não, segura. Eu vou lembrar pensa, agora, tá? Pensa que eu vou aproveitar pra dar um recado.